Havendo um número legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. Está aberto a sessão. A presidência convida o senhor deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Está ali, ó. Senhor presidente do expediente inicial, deputado Valda Ceasa. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 82ª sessão ordinária, que, iniciada às 14h15, encerrou-se às 16h35. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. Antes de falar o orador inscrito, anunciar aqui o retorno do nosso amigo, nosso irmão, Carlos Augusto, que seja bem-vindo aí, o novo deputado aqui da Alerj. E o próximo orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo, que dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, deputado Valda Ceasa, o nosso expediente inicial hoje está em festa, porque o deputado delegado Carlos Augusto retorna ao plenário dessa casa. E o time de futebol da Alerj passa a ter agora um lateral direito de grande performance. Seja bem-vindo, deputado Carlos Augusto. Mas, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerj, senhor deputado doutor Deodalto, também aqui em plenário, senhoras e senhores deputados que nos acompanham pelo sistema remoto, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Primeiro momento, senhor presidente, eu, como líder do PSD, do Partido Social Democrático, que tem uma bancada expressiva de 6 deputados estaduais, queria saudar, em nome da minha bancada, como líder desta bancada, os 12 anos que completam hoje o Partido Social Democrático. Está chegando a sua adolescência. E um partido com apenas 12 anos já tem uma dimensão nacional absolutamente significativa. Por isso, queria também cumprimentar o presidente nacional do partido, que é o ex-prefeito, o ex-deputado Gilberto Kassab, que hoje também é secretário de Estado lá em São Paulo. Também queria cumprimentar o presidente do Senado, que é do nosso PSD, deputado, o senador Rodrigo Pacheco, lá de Minas Gerais, pelo seu desempenho à frente do Senado Federal, aquela importância casa legislativa. Mas também dizer que temos bancadas expressivas de mulheres e homens no Senado, na Câmara Federal, aqui na Assembleia Legislativa e outras Assembleias Legislativas, um sem número de vereadores, né? E aproveitando o ensejo também para cumprimentar a direção municipal do PSD, na figura do deputado federal Pedro Paulo e, evidentemente, do nome de maior relevância do PSD no estado do Rio de Janeiro, o prefeito Eduardo Paes.
mas não deixando de fazer menção a quem já presidiu muitas vezes esse partido, hoje é secretário de Estado, que é o deputado federal Hugo Leal, que também a dimensão do PSD se deve ao trabalho do deputado Hugo Leal. Então, eu diria, 12 anos para um partido político é um tempo ainda curto, não é um tempo expressivo, mas o PSD já é um dos partidos mais promissores do nosso país. Eu queria fazer esse registro. Segundo registro, senhor presidente, na mesma linha do dia de ontem, quando falava nas nossas legislações em relação ao DETRAN, sempre na defesa dos consumidores do DETRAN, que são os nossos motoristas. Falei ontem sobre duas leis de minha autoria, que o governo do Estado poderia revivê-las, visto que foi declarada de inconstitucionais pelo Supremo, mas até agora não tomou essa providência. Agora eu queria falar de uma terceira lei, a Lei 9.623, de 4 de abril de 2022. Essa lei determina que o DETRAN inclua entre as exigências para o credenciamento das clínicas responsáveis pela realização dos exames médicos solicitados pelo órgão, que as mesmas tenham um convênio com pelo menos 3 operadoras de planos de saúde. Ora, se qualquer clínica aceita plano de saúde, porque a clínica que faz o exame de vista para o DETRAN não pode aceitar o plano de saúde. Não há razão. Não tem nada de inconstitucionalidade, porque o Código de Trânsito determinou que os DETRANs tenham as clínicas credenciadas, mas nada falou sobre a possibilidade dessas clínicas credenciadas aceitarem planos de saúde. E essa é uma das grandes demandas que os motoristas fazem. Mas esta lei ainda, senhor presidente, traz outro artigo bastante claro. É que, na hora de você fazer o exame de saúde, e lá o exame de saúde é exame de vista e de força motriz, praticamente, nada mais é do que isso, eles só querem aceitar o pagamento em espécie, quando a Lei 9.623 diz que você pode pagar com PIX, cartões de crédito e débito. Não aceitar PIX hoje é absolutamente fora de propósito. Até cafezinho no balcão você paga com PIX. As clínicas de saúde não aceitarem quando está escrito em lei é um absurdo. Então, senhor governador, o senhor, a semana passada, disse que ia criar o Estatuto das Blitz, porque muitas coisas acontecem no Estado, a sua revelia, o seu sem conhecimento. Então, é só o senhor determinar que as clínicas do DETRAN cumpram o que está em lei, a Lei 9.623, de 4 de abril de 22, e aceite pagamento em PIX, cartão de débito ou cartão de crédito. Porque é impossível querer que o usuário que quer tirar a carteira de habilitação tenha que estar com dinheiro no bolso para pagar em espécime, pagar em moeda corrente. Volto a dizer, isso é a contramão da história. Então, mais uma vez, governador, era interessante o senhor sair desse estado hipnótico em relação a esse tema que Vossa Excelência se encontra. Chama aí o presidente Tretan e manda dar ordem às clínicas para
exatamente aceitar PIX, cartão de crédito, cartão de débito. Quem aprovou é o Parlamento. E o Parlamento tem uma imensa maioria da bancada do governo. Então, por que não cumprir a lei? É, no mínimo, muito estranho. Entra e sai presidente do DETRAN, entra e sai presidente do DETRAN, e a lei não é cumprida. Ainda pouco, semana passada, um deputado, foi fazer o exame de vista e só cobraram dele que ele pagasse o exame de vista em espécie. Quando a lei, volto a dizer, 9.623, de 4 de abril de 22, diz que é para aceitar PIX, cartão de crédito, cartão de débito. Então, mais uma vez, senhor presidente, a gente está aqui seguindo este caminho, para mostrar ao governador que ele determine que as credenciadas no DETRAN cumpram a lei. Se não cumprir, descredencia. É mais ou menos, Vossa Excelência não pegou isso, porque o senhor era ainda muito jovem, nem a deputada Lucinha. Mas, quando eu fui alfabetizado, uma das últimas lições da alfabetização era vovó viu a uva. Você aprendia a letra V, né? Vovó viu a uva. Se tem uma lei que diz que é para aceitar PIX, cartão de crédito, cartão de débito, das credenciadas, do exame de vista do DETRAN, o doutor Diodalto, que está aqui presente, é médico, por isso que ele é doutor. E um ginecologista, obstetra, muito experiente. Eu duvido que na clínica que ele trabalha, ou no hospital que ele trabalha, não aceite cartão de débito, cartão de crédito e PIX. PIX é injeção na veia. Só no DETRAN, que na clínica credenciada tem que ser em dinheiro. Lá recebe até antecipado. É em dinheiro, lá só pode ser em dinheiro. Por quê? Tem alguma coisa errada, senhor presidente. Tem alguma coisa errada. Talvez agora, com a presença do delegado da Polícia Civil, Carlos Augusto, aqui, como deputado, ele possa dar até alguma sugestão à Polícia Civil para agir em relação a isso. Deputado Luiz Paulo. Pois não, deputada Lucinha. Eu queria... Estou muito feliz hoje de ver aqui o deputado Carlos Augusto. Eu também tenho, eu já falei disso aqui. Está voltando a essa casa, um grande amigo, um grande parceiro. Nosso lateral direito do time da Alerj. Na qual nós temos o maior carinho imenso por ele, está retornando aqui à casa e todos nós estamos muito felizes. E concordo com Vossa Excelência, PIX, cartão de crédito, tudo isso é válido. Agora, tem dinheiro, isso não existe, né, deputado Paulo? Mas só no Rio de Janeiro, no DETRAN, nas credenciadas. Então, governador, para terminar, agir. Concordo, você agir. Tem que agir. Determinar que as clínicas cumpram a lei aprovada pelo Parlamento. Se não cumprir, descredencia. Obrigado, senhor presidente. Deputado Valdo Ciazo, nosso presidente. O deputado Luiz Paulo falou, tem sentido. Comunique ao governador para que ele tome providências, porque fica muito estranho isso, né? Só fazer exame com dinheiro em cash fica estranho. Não havendo mais orador inscrito, a presidência suspende a sessão até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.